Televisão, começando um vídeo novo aí para o canal. Saindo aqui de perto de casa para buscar a televisão. A televisão que tá no Conserto, botei no Conserto e consertar, tem que ir lá buscar. Ontem fui pegar a encomenda da igreja lá na Tijuca, hoje pego a televisão. Aqui em Olaria. Quase pega. E Senhor dos senhores, Jesus é o Rei dos reis. Bom, ninguém vai entrar. Alguém tem que parar. Alguém tem que parar. Mandando brasa.